Fuck, there's no stats. Dois outros tricks é o aonde eu tenho que pausar para descansar o pulso, senão não vai, porque essa merda aqui é um lixo. Ninguém mandou pular de um lugar e quebrar o pulso quando eu tinha 12 anos, mas enfim. Sem vídeo. Bem. Ah, moleque. Dois FCs em duas tentativas. Como eu faço? Oh, yes. Talvez só com o vídeo da foto algumas pessoas não acreditassem. Porém, agora quero ver quem vai duvidar. Agradecimentos especiais ao Highland, que é preciso do TTFAF hoje. Que. Cara, melhor player BR, na minha opinião. Falou?